O evento Pausa Dramática, ele é o resultado de uma parceria entre o Boteco do Rosário e o Teatro Abdão. Então, ele tem como objetivo geral promover leituras, textos teatrais, ou não, textos teatrais, dramaturgias, aqui no espaço do Boteco do Rosário. O propósito disso é promover o conhecimento desses textos e também uma atividade cultural continuada, tanto para nós, como artistas, que a gente possa trabalhar, não é? Tanto para o público também, que ele possa fluir de uma forma mais cotidiana. E tipo hoje aconteceu a primeira edição do Pausa Dramática, onde a gente fez a leitura de Ascensão e Queda da Cidade de Marragone, texto do alemão Bertolt Brecht, com o Teatro Por Que Não, nosso grupo. Daqui 15 dias acontece a próxima edição, a segunda edição, porque a gente achou que o texto ia se adequar bem ao espaço do Boteco, porque é um texto dinâmico, porque é um texto que fala sobre uma cidade arapuca, que é a cidade de Marragone, e é a cidade onde você compra a felicidade, a cidade onde é beber, comer e amar e lutar são os ideais, e onde não se ter dinheiro é o principal crime. Então é um texto e foi entrada franca. Isso aí. Todos os pontos serão. Isso importou muito? Tipo, sem entrada franca ou não, e a não, história? Não, porque foram todos aceitos e ninguém foi pra cadeira elétrica, exceto o Paul Ackerman. Que era? Eu. Essa peça, na verdade, é uma ópera. Então ela é escrita, muitas coisas são escritas para serem musicadas. As letras das músicas em português, elas são da peça. E aí a gente fez a melodia é nossa, fora o Alabama Song. E o Alabama Song se manteve também, em inglês também. É, aí a gente meio que deu uma olhada na versão do The Doors e na versão da Cida Moreira e fez uma coisa misturada de várias versões. E as outras músicas, elas só tinham os versos rimados e a gente musicou. Rolou até um funk. Com atabaque, guitarra e com escaleta. É, a gente tentou brincar um pouco com tudo que foi. Chucoalho. Que aquilo ali é o meu nome. Porongo. É um instrumento artesanal feito por Luiz de Rosa. Porongo louco. O que mais eu queria dizer? Ah tá, nós trabalhamos com objetos. Figurinos, alguns objetos, e isso dá vontade de fazer a ação da coisa, mas não era uma leitura, não podia agir. Tanto. A gente trabalhou também com espaços e assim, pra tentar ocupar todo o espaço do Boteco, um lado, tudo no outro, então isso fazia com que as vozes se encontrassem no mesmo centro, então uma dinâmica legal. É isso aí, daqui a 15 dias tem mais? Tem, acesse teatroporquenão.com para saberem o que será o mais. É uma segunda sim, uma segunda não. Teatro, por que não? Show me the way to the next whiskey bar.